Agora, olha só essa notícia. As agências dos Correios promovem a carreata de luz nos dias 25, ou seja, hoje, amanhã, 26 e dia 27 de novembro. Eles vão passar por diversos bairros da capital, aqui em Teresina, e a ação tem como objetivo aumentar a visibilidade e estimular a participação da sociedade, das instituições e das empresas na campanha Papai Noel dos Correios, edição 2024. Esta noite, o teresinense pode sentar-se à porta e esperar a magia do Natal. Em forma de agradecimento à maior campanha de Natal do Brasil, o Papai Noel dos Correios, a Carreata da Luz vai percorrer as ruas da capital piauiense, levando o espírito natalino. O objetivo dessa carreata é mais para agradecer o envolvimento, o apadrinhamento e a participação de toda a sociedade. Então, o projeto está completando 35 anos de existência a nível nacional e o objetivo dos Correios enquanto empresa é também parabenizar a sociedade pelo engajamento, pelo envolvimento e, ao mesmo tempo, a gente procurar proporcionar algo diferente para que a sociedade também participe juntamente conosco dessa carreata e acompanhe no dia a dia através das adoções e também através do blog noel.correios.com. Adotar uma caixinha. Muito bom, excelente a participação do público. Nós já recebemos aqui no Piauí, em média, 2.200 cartinhas. Dessas já tem 2.000 apadrinhadas. Então, parabéns a todos aqueles que procuraram os Correios e adotaram a sua cartinha. E a meta para esse ano é de que nós recebamos, em média, 3.500 cartinhas e todas elas sejam adotadas. Hoje à noite, a partir das 18h30, aqui na Agência Central dos Correios, será a concentração e logo em seguida sairá o comboio, a carreata, rumo à Zona Norte. São 3 dias de carreata. É hoje, dia 25, dia 26 e dia 27. Hoje é a Zona Norte, dia 26 será a Zona Leste e Sudeste e dia 27 a Zona Sul. Então a gente espera que todos esperem o Papai Noel passando na porta aí e também procurem a Agência dos Correios para adotar uma cartinha e fazer uma criança feliz. A tradicional campanha Papai Noel dos Correios está sendo um sucesso esse ano. A meta é receber 3.500 cartinhas. 2.200 já foram entregues e estão adotadas. Mas ainda restam algumas, olha só. Entre os desejos, materiais escolar, brinquedos e sonhos simples que você aí de casa pode ajudar a realizar. A dona Conceição se emocionou ao adotar a cartinha de uma menina de 9 anos que pedia uma mochila para ir à escola. É que em meio ao ato de solidariedade, surgem lembranças de uma infância difícil. É a primeira vez, neném. E essa história lhe comoveu? Uma criança pedindo material escolar. Comoveu, eu tenho uma filha, e se não fosse minha mãe, eu demais mesmo. A senhora se emociona a falar disso? Por quê? Ela falou. Mas esse ano, a minha mãe, 5 filhas, 7. Não tinha condição. Eu e ela só fui muito para doar. Hoje ela pode comprar até uma livraria, né? Moro tudo em Brasília, muito bem. E eu fui aí para cuidar da minha mãe. Essa meninazinha, ela vai ser muito feliz. Com a cartinha em mãos, temos a certeza de que a criança interior da dona Conceição também vai sorrir nesse Natal.